thank you Fala, turma, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo do canal, pessoal. No vídeo de hoje, trazendo para vocês aí um unboxing aí desse microfone sem fio aqui, tá? Da Lavalier, tá? É, não vi nenhum vídeo no canal dele no YouTube aí, tá? Então vamos ver aqui toda a novidade. Eu acabei de fazer um unboxing, aí, como vocês puderam ver, tá? E vamos analisar e ver tudo o que, que tem aqui que veio aqui nessa caixa, tá? Então aqui a gente tem a, a caixinha que provavelmente é a base box tá que ele, ele carrega por aqui também tá dá para ver que tem uma entrada aqui ó tipo C aqui tá então vamos ver, vamos ver primeiro o que que vem aqui os acessórios e a gente já vai partir aí para essa parte aí tá do, do, do microfone tá então aqui a gente tem o um manualzinho né é um manualzinho que a gente vai dar uma olhada depois aí se tiver pelo menos espanhol aí mas a gente se tiver inglês já ajuda também tá então veio todos esses pacotinhos aqui ó os dois pacotinhos aqui mais um cabo USB tipo C e USB padrão, tá? Aqui tem um adaptadorzinho. o que eu tô vendo aqui? Eu já não sei como funciona, tá? Um adaptadorzinho aqui, ó. Deve ser para carregar, ó. Tipo C e tipo C aqui também. Duas entradas tipo C e outra fêmea aqui, ó. Tá? Então aqui nesse, nessa embalagemzinha meio essa, eu como eu vou usar no iPhone, então eu acho que eu vou usar essa daqui, provavelmente, tá? Aqui ó, já tem entrada aqui do iPhone, ó, vocês podem ver aí ó. E tem outra entrada tipo C aqui, não sei por que, poderia ser os dois aqui, né? Mas vamos ver como é que é para estar tá utilizando isso daí, tá? Fora isso veio, do... veio esse cabo P2, tá? Também não, não sei ainda para que que serve, mas tá escrito aqui pro telefone, tá? e aqui para câmera no caso esse daqui é para smartphone telefone e esse aqui é para câmera tá tá bem o desenhozinho aqui ó achei bem legal esse aqui também ó tá e aqui veio mais dois pacotinhos aqui que realmente nem eu sei o que que é tá eu falei para vocês eu não vi vídeo não vi nada aqui a gente tem um provavelmente veio dois microfonezinho aí né dois dois fonezinho na verdade esse daqui é, na, é USB tipo C, tá? Provavelmente esse daqui também deve ser o versão para iPhone, né? Mas não, veio dois USB tipo C, tá? Então veio dois fones aí, ó. Os tá, fones simples, para, pelo menos aparentemente parece ser simples. Mas USB tipo C aí, tá? Beleza? Fora isso, então vamos dar uma olhada agora. O que interessa aqui. Vamos ver aqui como é que é essa caixinha, aparentemente aí muito bonita, é material de plástico, né? Muito bonita aparentemente. Vamos abrir ela aqui então é que a gente tem acesso aqui a, aos microfones, tá? Aqui a gente tem um display ó, que provavelmente vai aparecer aqui as informações, né? Eu não sei onde liga, não sei onde liga aqui, mas vamos ver aqui o que vem aqui, ó. Aqui provavelmente é duas, dois abafadores de ruído, ó, tá? Para você estar tá colocando aí, Eu não sei como é que coloca ainda, tá? Mas é para você estar tá colocando aí, ó. Beleza, vem dois, ó, um para cada um, tá? Beleza. Aqui a gente tem os dois, os dois microfones que é para estar tá colocando aí, tem essa alcinha aqui, ó, para estar tá colocando na camisa, na gola, tá? Legal até. Beleza? Eu não sei aqui se já está carregado ou não. Mas enfim. São duas, tá? Com dois microfones aí, ó. Beleza? Esse aqui provavelmente deve ser o. Eu não sei qual que é o. Se são três. Ou se um deles é o. Tá marcado aqui RX. Provavelmente esse daqui deve ser o que vai ficar perto do, do telefone, ó. Tá? Que é o que vem no meio aqui, ó. Tá? Porque esses dois aqui tá, tá escrito TX, ó. E esse outro aqui tá escrito RX, tá? Aparentemente muito parecido, muda um pouco aqui em cima, ó. Dá pra ver que ele acha que não é o microfone, porque ele não tem essa, essa entradinha aqui que a gente vai colocar o abafador, né? Beleza? Então é isso. Fora isso aqui na caixinha não vem mais nada, ó. Tá? Eu não sei como é que liga ela. Tá? Aqui é tudo, é tudo muito novo, né? Eu acho que na hora que eu ligar aqui o USB aqui, vai aparecer as informações, eu vou estar ligando para vocês aí. Tá? Vamos ver aqui se eu consigo ligar aqui alguma coisa. Se tem carga. Ó. Ligou aqui, ó. Tá? Eu vou ter que fazer a configuração dele ainda, né? Mas aparentemente aí tá. Tem uma carguinha aí. Beleza? Aqui a gente tem a informação da bateria. Pelo que eu tô vendo aqui. Conexão. tá? Aqui é a parte de multa. Né? E aqui eu não sei o que, que é. Tá bom? Aqui do lado que a gente tem um botãozinho também de... Pra mexer aqui no. Pra gente configurar o som aqui, ó. E aqui é a parte de mutar também. Ó. que A gente aperta aqui e já multa. Acende a luzinha ali. ó. Legal, né? Então é isso. Esse aqui é um deles, né? Vou deixar aqui. Vamos ligar esse outro aqui pra ver se também tá carregado. Mesma coisa também, tá, pessoal? Eu não sei como é que configura ainda, eu vou ter que... Como eu falei pra vocês, tudo novidade, né? A gente vai estar tá vendo como é que faz. Aqui tem um botãozinho também. Os dois tem um botãozinho aqui que... DB, né? Eu não sei pra que que serve. Tá? Sinceramente, a gente tem que dar uma olhada no manual para ver como é que a gente vai estar tá utilizando isso daqui, tá? E essa outra parte aqui também, vamos ligar ela pra ver se tem alguma diferença, né? Aqui a gente consegue ver a conexão dos dois lá. Parece que está conectado, ó. tá vendo? Ó. Vou fazer o seguinte, eu vou desligar um. Vamos ver se é só segurar. Vamos desligar um. ver se ela, se ela apaga aqui. Apagou, tá vendo? Tá piscando na verdade, ó. Ela não apagou, está piscando, mostrando que não está mais conectado. Eu vou, eu vou ligar ele aqui agora. Tá? Vamos ver se parou de piscar. Então, já está os dois conectados aqui. Então esse aqui praticamente é a base, tá? Como se fosse o dango, tá? Como se fosse o dongo aqui, o um receiverzinho, né? Para tá conectando aí os dois microfones aí. Beleza? Então a gente já consegue ver isso aqui. Mostra se tá no Bluetooth, né? Beleza? Então é isso aí, pessoal. Eu vou ligar aqui a basezinha agora para ver o que, que ela aparece aqui. E como ela... como ela, se, Qual a informação que ela aparece aqui, tá? Então vou tá ligando agora para vocês verem aí. Fala pessoal, voltando aqui então. Acabei de ligar aqui, tá? A gente vê aqui, que tá marcando aqui só. Eu acho que a carga que tá aqui, no caso tá 51% aqui. Creio eu que seja isso. A gente não tem nenhum botão para apertar aqui, nem nada né? Então creio eu que seja isso. Eu vou tá fechando ela aqui agora. E ela fica, provavelmente só fica essa informação aí do, da quantidade de potência que tá a bateria, tá? A carga que tá a bateria. Beleza? Fora isso, eu não vi nada aqui diferente. Tá? Vou tentar agora conectar agora. Essa voz que você tá ouvindo aqui a voz normal, tá? Tô gravando aqui sem microfone, sem nada no, no iPhone, tá? Então vou tentar conectar ele agora, vou tentar gravar com um desse aqui, pra que a gente consegue ver mais ou menos a qualidade aí da voz, tá, pessoal? Como é que ela fica? Se ela fica melhor? Beleza? Vou tentar aqui, já volto com vocês aí. Fala, pessoal, beleza? Tô com o microfone aqui na mão, tá em frente à minha boca aqui, um pouquinho mais abaixo do queixo, tá? Tô testando aqui. Eu percebi que ele tem que na verdade isso daqui, esses pontinhos aqui, não é a, a carga da bateria, tá? Um botão chamado DB aqui, que eu não sei pra que serve. Tá? Ó. Tô clicando aqui, ó. Ele aumenta, tá? Não sei se é a, se é a questão da acessibilidade, o que que é. Eu sei que eu fiz umas gravações aqui e tava dando muito eco, tá? Então eu vou gravar aqui com um só pra ver como é que fica, tá? Eu vou estar tá distanciando um pouquinho aqui agora. E vamos ver como é que ele funciona. Tô distanciando aqui. Não sei como é que vai estar. Tá? tá? Ainda tem que aprender a configurar. É, esse vídeo aqui é mais um unboxing mesmo e, e um teste assim inicial, tá? Provavelmente aí ó, passou uma moto agora, não sei como é que vai ficar. Passou lá na rua, tá? Lembrando que aqui é um ambiente que não é um ambiente é, projetado para acústico, tá? Não tem, é, não tem para fechar, tá? Então esse é o teste aqui. Não sei como é que tá. Estou gravando com aquele pontinho no 1 Eu vou aumentar ele agora funcionando para ver como é que ele fica. Estou aumentando, aumentei pro 2 tá, então vamos ver como é que vai ficar, eu não estou vendo ainda, vou ver depois que eu ver o áudio, aumentei para três 3 agora, agora está no 3, tá, beleza, então, estamos testando aqui, eu estou mais ou menos uns 3 metros longe do celular, tá, vou colocar no 1 de novo agora, tá, no 1 agora, beleza, se tiver dando eco ainda, eu tenho que aprender ainda, ver como é que eu vou fazer para tá reduzindo isso daí, beleza, mas inicialmente é isso aí, tá pessoal, esse é o áudio do microfone, tá, espero que vocês gostem aí, e vamos voltar lá para vídeo. Voltando aqui, então, galera, vocês viram aí a qualidade do áudio aí. Agora eu tô falando aqui no celular, tá? Eu tô falando muito pertinho do celular, então o meu áudio também vai estar tá muito bom, tá? Porque eu tô falando muito perto do celular, tá? Então vocês viram, vocês viram aí o teste, puderam comparar. Qualquer coisa, qualquer qualquer dúvida depois eu faço um vídeo mais detalhado, tá? Mas provavelmente vocês vão estar tá vendo aí às vezes eu mexendo, é, gravando meus vídeos agora que eu vou estar tá gravando um pouco fora de, do, do ângulo do celular com esse microfone aqui, tá? Então vocês vão estar tá podendo ver a qualidade. Tá? Que nem eu falei pra vocês, aqui ele tá mostrando aqui o quanto já tá carregado, tá? tá 66%, beleza? Pelo que eu entendi, essa marcaçãozinha aqui é a marcaçãozinha de volume, tá? Quando você aumenta aqui, ele aumenta mais o som, tá? Mas também pode ser que pegue mais ruído, beleza? Aqui a gente tem a, a parte de multar. Esse reverb, eu não sei o que, que é ainda, tá, pessoal? Mas eu sei que eu gravei com ele ativado, ele deu bastante eco, Tá? Esse vídeo que eu mostrei pra vocês aí ele não estava ativado, tá? Então eu vou estar tá fazendo outros testes aí e vou estar tá trazendo para vocês aí, tá? Então, de antemão é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Quem gostou, já deixa aquele like. Se inscreve no canal pra não perder o próximo vídeo aí. E tamo junto. Valeu! Fui!